Santo Antão, o Governo já tem definido o roteiro para a implementação do projeto de saneamento e água para a ilha, no investimento a rondar os 900 mil contos, cujo lançamento deve acontecer ainda no decurso de dezembro. A lixeira de Fafatal Ilha Brava está com um novo sistema de controle. A Câmara colocou uma cancela e um guarda para controlar a entrada de viaturas que vão despejar o lixo. Plásticos oriundos de 25 países invadiram a ilha cabo-verdiana de Santa Luzia. Alertam associações ambientalistas, considerando que o lixo ameaça várias espécies da ilha. Em Santiago, um grupo de investigadoras portuguesas terminou em Assomada, Santa Catarina, uma missão de consultas gratuitas na área da neuropsicologia, direcionada aos idosos na faixa etária acima dos 50 anos. A missão vinha a decorrer desde o dia 4 de dezembro e teve a duração de 3 dias.